Abrem o arquivo que vou deixar na descrição. Depois clicam no arquivo DFX11 e vai abrir. Clicam em Next, depois, e agregue. Desmarcam as caixinhas. Depois clicam em Next, e esperam instalar. Clicam em Next, depois Next de novo, e Finish. Depois que instalaram o aplicativo, clicam com o botão direito do mouse, e vão abrir local do arquivo. Depois que você abriu, deixa essa pasta de lado, e vão no arquivo que vocês instalaram. Vão arrastar o arquivo Cracked para a pasta que deixamos de lado. E clicaram em substituir o arquivo. E já está craqueado, só abrir e aumenta o som. FLW deixa o like, cachorros doido.